maravilhoso, cara, pega os irmãos, abre a tua Bíblia. Quem lembra aí onde nós estamos, onde nós estamos vendo, onde paramos? É? Romanos, primeiro Coríntios, lembra? 3, né? Salve, irmãos, boa tarde, senhor. Então vamos fazer a leitura do nosso propósito, 1 Coríntios, capítulo 3. Servidores de Deus, na verdade, irmãos, eu não pude falar com vocês, como costumo fazer com as pessoas que têm o Espírito de Deus. Tive de falar com vocês como se fossem pessoas do mundo, como se fossem crianças na fé cristã. Tive de alimentá-los com leite e não com comida forte, pois vocês não estavam prontos para isso, e ainda não estão prontos, porque vivem como se fossem pessoas deste mundo. Quando existem ciúmes e brigas entre vocês, será que isso não prova que vocês são pessoas deste mundo e fazem o que todos fazem? Quando alguém diz, eu sou de Paulo, ou eu sou de Apolo, será que assim não estão agindo como pessoas deste mundo? Afinal de contas, quem é Apolo e quem é Paulo? Somos somente servidores de Deus. E foi por meio de nós que vocês creram no Senhor. Cada um de nós faz o trabalho que o Senhor lhe deu para fazer. Eu plantei e Apolo regou a planta, mas foi Deus quem a fez crescer. De modo que não importa nem o que planta, nem o que rega, mas sim Deus que dá o crescimento. Pois não existe diferença entre a pessoa que planta e a pessoa que rega. Deus dará a recompensa de acordo com o trabalho que cada um tiver feito. Porque nós somos companheiros de trabalho no serviço de Deus. E vocês são o terreno no qual Deus faz o seu trabalho. Vocês são também o edifício de Deus. Usando o dom que Deus me deu, eu faço o trabalho de um construtor competente. Com um alicerce e outro com as portas em cima dele. Porém, cada um deve construir com cuidado. Porque Deus já pôs Jesus Cristo como um alicerce. Nenhum outro alicerce pode ser colocado. Alguns usam ouro ou prata com pedras preciosas para construir em cima do alicerce. E ainda outros usam madeira ou capim ou palha. O jeito Cristo vai mostrar claramente a qualidade do trabalho de cada um, pois o fogo daquele dia mostrará o trabalho de cada pessoa. O fogo vai mostrar e provar a verdadeira qualidade do trabalho. Se aquilo que alguém construir em cima do alicerce resistir ao fogo, então o construtor receberá a recompensa. Mas se o trabalho de alguém for destruído pelo fogo, então este construtor perderá a recompensa. Porém, ele mesmo será salvo, como se tivesse passado pelo fogo para se salvar. Certamente vocês sabem que são templos de Deus, que o Espírito de Deus vive em vocês. Assim, se alguém destruir o templo de Deus, Deus destruirá essa pessoa. Pois o templo de Deus é santo, vocês são o seu templo. Que ninguém engane a si mesmo. Se alguém de vocês pensa que é sábio conforme a sabedoria humana, então precisa se tornar louco para ser de fato sábio. Pois aquilo que este mundo acha que é sabedoria, Deus acha que é loucura, como diz as Escrituras Sagradas. Deus pega os sábios nas suas espertezas. Também o Senhor sabe. Os pensamentos dos sábios não valem nada. Ninguém deve se olvidar daquilo que as pessoas podem fazer, pois tudo é de vocês. Isso é Paulo, Apolo, Pedro, este mundo, a vida e a morte. O presente e o futuro, tudo isso pertence a vocês. E vocês pertencem a Cristo. E Cristo pertence a Deus. Amém? Oramos. Meu Deus, eu te agradeço por mais este dia, Pai, mais essa leitura do propósito que temos contigo, Pai. Fica conosco, guarda os irmãos que estão vindo para o mundo, Pai. Fica conosco até o fim deste dia, Pai. Agradecemos por mais este dia, Pai. Fica conosco. Em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Poderia sentar os irmãos a harpa do hino de número 231.
Bíblia, no livro de Atos, capítulo 2, a partir do versículo 42 em diante. Livro de Atos, capítulo 2, a partir do versículo 42 em diante. Graças a Deus por esta oportunidade que o Senhor tem nos concedido de estarmos na casa do Senhor. Glória a Deus. Lemos. A palavra do Senhor diz assim: e perseveravam na doutrina dos apóstolos e na comunhão e no partir do pão e nas orações. Em cada alma havia temor e muitas maravilhas e sinais se faziam pelos apóstolos. Todos os que criam estavam juntos e tinham tudo em comum. Vendiam suas propriedades e fazendas e repartiam com todos, segundo cada um tinha necessidade. E perseverando, unânimes todos os dias no templo e partindo o pão em casa, comiam juntos com alegria e singeleza de coração, louvando a Deus e caindo na graça de todo o povo. E todos os dias acrescentava o Senhor à igreja aqueles que se haviam de salvar. Graças a Deus. Eu tenho um pedido de oração aqui. A irmã Lucilda encontra-se no Trabalhador, no Hospital do Trabalhador. Ela machucou a perna. Ela pede oração para a igreja. Uma responsabilidade nossa em orarmos pela irmã Lucilda. Graças a Deus. Irmãos que necessitam de oração, o pastor Ivone se encontra também enfermo, e o irmão Felipe João Ramos também está internado, é carente da nossa oração. Vamos incluir esses irmãos na nossa oração, porque Deus faz milagre, nós cremos assim. Oramos ao Senhor. Querido eterno Deus, estamos na sua presença, Pai querido. Certo, meu Senhor, o Senhor está neste lugar. O Senhor estenda as suas mãos, Pai querido, neste momento, para que cada um de nós possamos sentir a sua presença. Cada um, Senhor, que orar, que ler a tua palavra, que pregar a tua palavra, que louvar o teu nome com hinos, Senhor, seja cheio do teu Espírito Santo, seja cheio. Graça, que tudo seja feito para a tua glória, Senhor. Nós oramos e te agradecemos que o nosso culto desta noite, Senhor Jesus, seja um culto de adoração a ti, Senhor. Que a nossa oração vá encontro da nossa necessidade. Teu Pai querido, eu tenho alguns pedidos de oração, Senhor, para aquelas pessoas que se encontram enfermas, Pai querido, que estão hospitalizados. O Senhor é o Deus que pode alcançar a cada um. É o Senhor que é aliviador, é o Senhor que tira a angústia do coração. Nós temos assim, Senhor Jesus, que o Senhor já está visitando este nosso irmão que são carentes de oração. Meu Deus, esta é a minha oração em nome do Senhor Jesus. Amém, Senhor. Amém. Saúde aos irmãos com a paz do Senhor.
Glória a Deus. Depois, depois do cantor Rogerê, as irmãs estarão louvando. Graças a Deus. Também cumprimento os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Louvado seja Deus. Gostaram do louvor, pregadores de rosas? Então vamos louvar o nome do Senhor essa noite com esse louvor. Aleluia! Que festa linda e maravilhosa! Poder ver aqui os nossos pastores que passou por aqui nos abençoando. Isso é muito bom, viu? Pastor Osvaldo, nosso querido pastor Israel. É uma alegria rever os irmãos. Aleluia! Vamos louvar o nome do Senhor. Oh, aleluia. E você vai dando glória ao nome do Senhor. E ele está na casa. Tu que pregastes as rosas e não mostraste os espinhos, quando vierem as provas, opção, deixa o caminho. Quem sai em busca de flores, onde não tem, acaba encontrando as dores e os espinhos também. Que é teu.
Senhor, a casa está pronta. Estamos esperando pra te encontrar. Brilha a tua glória, nos envolva no teu fogo. Amém, meus irmãos.
história. Eu estou sentindo vocês bem assim, tão pensativos, ansiosos, né? É noite de glorificação do nome do Senhor. Hoje é festa da comunhão dos salvos aqui na terra. É com muita alegria que nós queremos apresentar, o nosso pastor ainda está chegando, mas nós queremos fazer menção dos irmãos que estão conosco, com a grande alegria receber aqui vários irmãos, um número expressivo de irmãos que vieram e aceitaram o convite, né? E vieram aí conosco juntos para estarmos glorificando o nome do Senhor. Eu quero começar aqui pelo culto, já está conosco pastor, presidente do campo ali de São Mateus, pastor Osvaldo de Jesus. Peço a ele se colocar em pé, fique em pé por um minuto. A sua esposa, irmã Marli, também está com ele, acompanhando a Lucilene, a Deise e a Mariene. Olha isso, olha só. Eu vou pedir aqui ao presbítero irmão João Vinho para dar um abraço ao pastor Oswaldo. Isso, olha aí. E é uma alegria poder receber vocês aqui, viu? A gente esteve ali, né, esses dias, e foi uma bênção, tá? Obrigado por terem vindo. Essa igreja aqui ama vocês. Pode se sentar. Também está conosco o pastor Israel Silveira. Se coloca de pé, pastor. Também junto com a irmã Lucilene Godoy, a Estela, o Gabriel e o Lucas. Isso. Pastor Israel, vice-presidente do Companhia Almirante Tamandaré, juntamente ali com o pastor Paulo Kempfer. Eu quero pedir para o evangelista Montaí, dá um abraço ali ao pastor Israel. Glória a Deus. Com alegria receber esses servos de Deus aqui. Também conosco aqui, pastor Edson Freitas, se coloca de pé, filho, né, saudoso, pastor Manuel, e também a sua esposa, irmã Marli também, cadê a irmã? Está ali, já vai alguém lhe dar um abraço aí, e eu vou pedir aqui novamente aqui para o evangelista Walter, os obreiros estão tudo ali para baixo, hoje você vai trabalhar bastante. Também conosco, evangelista Moisés Ezequiel Quincaus. Ele é dirigente ali do Assembleia de Deus ali do Alto Bela Vista. Bota aí. Também conosco o pastor José Ferro. José Ferro, pastor dirigente ali do Vila Verde. Juntamente com sua esposa, a irmã Eli. Onde está? A irmã está ali. Fica de pé um minutinho, já vai alguém dar um abraço aí. Isso. Cumprimente aí o nosso querido irmão aí. Também conosco presbítero irmão Vilmar Quete, nosso companheiro, que Deus abençoe a sua vida em nome de Jesus. Também o Diácono Wagner, Diácono irmão Wagner e a esposa estão ali, esses irmãos já também conhecidos aqui da igreja. Também conosco o presbítero irmão Giovanni e a irmã Tamar. Estão ali, Deus abençoe nossos amigos, Deus abençoe a vida de vocês em nome de Jesus. Também a irmã Fernanda, irmã Fernanda, nos visitando. Onde está? Está ali, Deus abençoe. A Rita, onde está a Rita? Está ali a Rita, né? Também o presbítero Aparecido de São Mateus do Sul e a esposa Maria da Graça. Está ali, Deus abençoe, Deus coloca de pé, com certeza acompanhando o nosso pastor, né? Deus abençoe a vida dos irmãos. Também o Júlio, minha esposa de Pinhais. Onde estão? Estão ali, Deus abençoe o Júlio. Ô Júlio, está muito conhecendo, Deus abençoe a sua vida, em nome de Jesus. Também a Simone Garcia, irmã da irmã Marlene. Não ouvi. Lá no campo, Deus abençoe a sua vida em nome de Jesus. Osmar e Patrícia estão ali. Permaneçam de pé só por um minuto.
Gabriel Osterberg. Está lá na tela, Deus abençoe. Suênia, filha da irmã Cida. Sônia. Deus abençoe, Sônia. Em nome de Jesus. Nosso companheiro Ademir Batista. Cadê o Ademir? Onde está você? Ô Ademirzinho, Deus abençoe a sua vida, hein? Em nome de Jesus, companheirão aí. Ana Júlia Rivera. Está lá, Deus abençoe. Vamos colocar aqui que é a Vera e a tia. Eu apresentei aqui a tia Vera. Não acredito, sorte aqui. Eu não estou surpreso. Deus abençoe. Obrigado. Obrigado pela visita. Delisma. Deus abençoe. Nosso querido irmão Aitiano ali. Márcio, Maria, Luciane e André de Araucária. Essa família, Deus abençoe grandemente em nome de Jesus. Olha aí, irmão Val, tem mais gente aqui, ó. Abraçar. Antenor. Antenor. É isso? Zelinda, irmã do pastor Oswaldo e o cunhado Dirceu. Estão ali, Deus abençoe a vida de vocês. Cooperador irmão Abel e esposa do Cipro. Onde estão? Cadê o irmão Abel? Está ali o irmão Abel. Ô, irmão, Deus abençoe a sua vida. Vem representando o pastor Maurício. Deus abençoe a sua vida em nome de Jesus. São esses irmãos que eu tenho aqui, demais, em casa. Nós queremos apresentar aqui também, aproveitando esta oportunidade para apresentar o irmão Adão de Oliveira. Cadê o irmão Adão de Oliveira e a irmã Terezinha? Onde são? Estão ali, estão vindo aí com carta de mudança da Assembleia de Deus. Uma bênção, já conversou conosco. Como é que é o nome dela? Helena. Helena. Deus abençoe sua vida, Helena. E por... a filha dela. Como é que é o nome da filha? Mercedes. Deus abençoe a vida de vocês. Obrigado por terem vindo. Sempre uma alegria poder receber vocês aqui nessa noite. Amém, meus irmãos? Eu acho que são só esses. Vamos ficar em pé? Vamos mudar de posição um pouco? Glória seja dada ao nome de Jesus. Aleluia. O que é a igreja? Ah, também está com desculpa, vou lhe apresentar, né? Nosso amigo, irmão Ulisses, como é que fala? Mariano, isso? Mariano, né? Deus abençoe sua vida em nome de Jesus, nosso fotógrafo oficial. O que diremos a esses queridos irmãos? Sois bem-vindos em nome do Senhor Jesus. Tem um caminho, tem um caminho.
e receba a servir. Irmãos, a paz do Senhor. Amém. Feche os teus olhos, por favor. Senhor meu Deus, na tua presença nós estamos nessa noite. Eu coloco diante de ti, Senhor, a tua igreja, que conhece, Pai, a necessidade dos teus filhos. Mas nesse momento eles vêm, Senhor, ofertar na tua casa. Eu peço que o Senhor abençoe, Pai, dá 10 vezes mais aos teus filhos, porque tu és o Deus de providência, tu és o Deus de paz. Livra teus filhos, Senhor, dos hospitais, livra teus filhos, Senhor, das farmácias, porque eles estão voluntariamente ofertando na tua casa, Pai. E o nosso coração é de gratidão a ti nessa noite de hoje, no nome de Jesus. Amém. A vontade de falar é bastante, mas não vou falar, vou contar. Pode soltar, por favor. Thank you.
feliz em estar neste lugar. É o nosso conjunto coral, louvo o nome do Senhor. Nós glorificamos o nome do Senhor, porque Ele está aqui neste lugar. Ele está aqui nessa noite. Thank you.
A partir do mês de abril,
de 1991, chegou a congregação pastor Osvaldo Rodrigues de Jesus, o qual será homenageado nesta noite pelo presbítero Moisés. Colocaram à disposição, o Senhor fez uma obra. Não poderíamos deixar de passar
em homenagear alguns irmãos. Que desde o início, esses são alguns que estão citados, são membros vocais. Muitos vão entender esse caso, eu estava aqui no começo. Mas esses que já são membros serão citados e homenageados. Eu gostaria primeiramente homenagear o irmão diácono, o Vitor Mendes, com a esposa. Eu gostaria que chegasse aqui, juntamente o presbítero Moisés e a sua esposa, a irmã Esther, a irmã Maria Helena Soares, com seu esposo Carlos Vitor, que se acompanha, a irmã Marlene Gonçalves e seu esposo Mauro, que são pessoas que, do primeiro culto, do ponto de pregação, fizeram parte, estão recebendo a homenagem dos nossos diáconos da igreja. Diácono Paulo, Diácono Roberto, por gentileza. Diácono José, José Rodrigues. Sua paz, sua
quero chamar o cooperador irmão Pedro, Pedro Brito, por gentileza, é um porteiro que já está há alguns anos aqui na nossa igreja, e também vai receber uma homenagem. Eu vou pedir o irmão Dito, por gentileza, quero me oferecer ali uma homenagem também ao irmão Pedro Brito. É o diácono da nossa igreja, está ali há alguns anos nos auxiliando na portaria, e tem sido um obreiro de valor, muito fiel à igreja, muito servidor aqui para nós. Amém? Deus abençoe, irmão Pedro. Desde 1997. Amém? Deus abençoe. Neste lugar, nesta região, e ela se multiplicou, e hoje os céus se associam a nós para comemorar esta grande vitória. Então nós temos muitos motivos de nos alegrarmos no Senhor. Então eu quero começar aqui parabenizando o dirigente atual, o evangelista Ricardo. Parabéns, que Deus te dê graça para que você dê continuidade a esta obra. Irmã Viviane, também gostaria de cumprimentá-la pela sua ajuda e participação nesta obra. E agora, eu gostaria que você se cumprimentasse em dizendo parabéns. Parabéns para todas as pessoas que estão perto de você. Quero aceitar, amados irmãos, na presença do Senhor, há um pouquinho de alegria, diz a Bíblia, né? Então, há abundância, fartura de alegria, né? A Assembleia de Deus, principalmente, até no culto fúnebre tem razões de sobra para se alegrar. Quando um dos servos do Senhor descansa, sendo fiel até a morte, garantindo já a coroa da vida que está reservada lá no tribunal de Cristo. Então, regra geral, nós temos que viver alegre todos os dias, né? Mesmo com as lágrimas rolando na face, a voz embargada, com gemido, mas a alegria que o Espírito Santo gera no nosso coração, de dentro para fora, nem Satanás pode terminar. Abra sua Bíblia no primeiro livro dela, Gênesis capítulo 8. Gênesis capítulo 8. Primeiro livro da Bíblia é fácil de achar. E vamos ler a primeira parte deste texto, que diz o seguinte:
e lembrou-se Deus de Noé. Vocês podem dizer comigo? E lembrou-se Deus de Noé. Amém. Graças a Deus. Amados irmãos, nós esperamos, e eu estava observando que vamos participar da ceia do Senhor, que tem dois momentos distintos para quem dela participa. Este ato sagrado, que é uma das reuniões da maior importância na Igreja do Senhor, ela nos remete ao passado, mas principalmente para o Calvário, para a cruz do meio, onde o Senhor Jesus Cristo, espontânea, voluntariamente, se ofereceu para morrer no meu e no teu lugar. E através da sua morte expiatória, dando o seu corpo ferido, maltratado, e o seu sangue vertido na cruz, todas as vezes que participamos da ceia do Senhor, não podemos deixar de dar uma chegadinha ao passado e saber que quem deveria estar naquela cruz éramos nós. Mas ao mesmo tempo, e aqui é um grande mistério, porque além de olharmos para o passado, a ceia nos convida a olhar para o futuro, aguardando a volta de Jesus Cristo, que virá nos buscar para nos levar, como disse Ele, para que onde eu estiver, vós estejais também. Então, um dos vários sinais do arrebatamento da Igreja, preditos pelo Senhor Jesus no seu grande sermão profético, ou conhecido como Sermão da Montanha, no capítulo 24, versículo 12, vamos ler o que está escrito nesse Evangelho, o Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, que foi escrito por Mateus, no capítulo 24, o versículo 12, que diz o seguinte: e por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos esfriará. Este é um dos sintomas de que vai ocorrer, sinalizando que a volta de Jesus está próxima. Ou seja, a crise de amor que os seres humanos estão vivenciando. E essa crise de amor, ela tem produzido o que eu tenho costume de dizer, que é um tipo de amnésia, um esquecimento por muita gente. Então nós podemos dizer que vivemos um tempo em que, pese da chamada pós-modernidade, um tempo de amnésia, agora fraternal, entre os irmãos, da forma seguinte: muitas vezes nos esquecemos dos nossos irmãos em Cristo, esquecemos do nosso próximo, esquecemos de amar mais as pessoas, esquecemos que lá fora há um mundo completamente perdido no que se refere à esperança e certeza de salvação. Esquecemos-nos da solidariedade, da dor do próximo, aquele que precisa de uma mão amiga, e muitas vezes nós simplesmente fazemos de conta que não estamos vendo e que não é conosco, isso não diz respeito a nós. Esquecendo também
ligado ao que eu já falei, de repartir o nosso pão com os necessitados, esquecendo da face daquela pessoa que conta com a gente e não tem mais ninguém para buscar, e muitas vezes são esquecidos. E deve ser muito dramático e também traumático ser esquecido por alguém na hora de maior necessidade e carência da nossa parte. É bem provável que essa breve meditação ela possa ser dirigida a você, ao senhor, à senhora, que sabe muito bem a dor de ter sido esquecido por alguém que você nunca imaginou que iria virar as costas e simplesmente te ignorar. Porém, essa palavra que nós acabamos de ler e ouvir, ela vem num momento e numa forma bastante amável da parte do Senhor, que diz: e lembrou-se Deus de Noé. O ser humano, ele tem uma capacidade incrível de se esquecer com muita facilidade do seu semelhante. Aqueles que estão familiarizados com o texto sagrado, com a palavra de Deus, vão lembrar aqui pelo menos três situações em que alguém foi esquecido. O copeiro mor, por exemplo, que estava na prisão com José, ele se esqueceu de José quando tinha prometido que no momento que estivesse na presença do faraó, ele iria se lembrar do seu amigo que estava preso injustamente. O apóstolo São Paulo se refere com tristeza e pesar de um dos seus companheiros e amigos, chamado Demas, que se esqueceu do apóstolo Paulo, principalmente nas suas prisões. Ele diz assim: Demas me desamparou, amando o presente século, e foi para Tessalônica, uma pessoa que foi muito ajudada pelo apóstolo Paulo. O texto, na nova tradução da Bíblia, na linguagem de hoje, diz assim: Demas se apaixonou por este mundo e me abandonou indo para a cidade de Tessalônica. O próprio Senhor Jesus disse que naquele momento em que 10 leprosos se aproximaram, pedindo misericórdia, cura e libertação, e o seu porta-voz disse rapidamente: Jesus, se o Senhor quer, o Senhor pode nos curar. E a resposta de Jesus foi: quero, sejam limpos. E instantaneamente eles foram curados. Jesus deu a orientação que cada um deles deveria se apresentar ao sacerdote e, segundo a lei, passar por um exame físico, hoje nós diríamos exame clínico, para testar que ele não tinha mais a doença e que apresentasse, segundo as suas possibilidades financeiras, uma oferta de gratidão a Deus. Por embora, de repente, aparece um entre os 10, e quando se aproxima de Jesus, porque havia dito aos seus colegas de que: espera um pouquinho, quem nos curou foi Jesus e não o sacerdote. Então, se há alguém que deve e merece ser agradecido, é quem nos curou. É melhor a gente voltar e agradecer a Jesus. E eu disse, quem está familiarizado com o texto, não tenho tempo aqui para entrar em detalhes, mas cada um deu a sua desculpa e achou que deveria continuar a sua caminhada. Quando se aproxima, Jesus disse o seguinte: não foram curados 10 homens?
onde estão os outros nove? O Jesus foi esquecido pelos outros nove que foram abençoados por ele. Agora, o esquecimento, ele produz dor, dor na alma das pessoas. Ele produz lágrimas também. E eu fico pensando, as crianças, hoje é o dia que se comemora o dia da criança, não é isso, se eu não estou enganado? É o dia da criança. Eu já parabenizei essa criança que está aqui ao meu lado quando eu cheguei, né? Dia da criança. Antes disso, quem já visitou um orfanato aqui, por gentileza, pode levantar a mão? Quem fez uma visita a um orfanato? Não hoje, mas alguma vez. Se você observar num orfanato, algumas crianças sendo visitadas no dia do seu aniversário, no dia da criança propriamente dita, no dia do Natal, no dia da Páscoa, algumas delas recebem visitas e presentes, mas a maioria delas não recebe visita de ninguém, muito menos presente. E observando as outras crianças que estão sendo agraciadas com isso, imagine o que passa na mente daquela criança que foi esquecida por alguém. E também está, vou perguntar aqui, quem já visitou um asilo ou uma casa de idosos aqui? Levante a mão, por favor. Muito bem. Poucos. Mas da mesma forma, a nossa igreja, Assembleia de Deus em Curitiba, mantém duas casas de idosos ali em Piraquara, a Casa Betânia e o Lar Sião. E sempre que nós estamos lá, a gente observa poucas daquelas pessoas idosas recebendo visitas de seus familiares, mas a maioria delas não recebe visita de ninguém. E pensando aquelas mães, aqueles pais que cuidaram tanto de seus filhos e agora, na idade em que precisavam de mais amor e carinho, eles simplesmente abandonam os seus pais e suas mães nos asilos. Quem já visitou um presídio aqui? Levante a mão, por favor. Poucas pessoas sabem muito bem qual é o ambiente nessas prisões. Porém, há pessoas que estão presas inocentemente, por algum erro judicial, por falsas testemunhas, e estão lá curtindo uma prisão de um crime que eles não cometeram, muitas vezes esquecidos até pela justiça humana, e choram nos presídios porque sequer recebem visita de alguém. O que eu quero dizer com isso é que o esquecimento é o mesmo que falta de amor. Falta de amor. Por isso o Senhor Jesus disse que por se multiplicar a iniquidade, o amor de meia dúzia de pessoas esfriará. Isso? Vamos repetir? Por se multiplicar a iniquidade, o amor de... O amor de... Quantos são muitos? Uma vez me perguntaram, pastor, quantos são muitos? Eu respondi, muitos. Porque você não tem um parâmetro para dizer quantas pessoas são. Porém, dá para entender que quase a maioria das pessoas, à medida que nos aproximamos da volta de Jesus, vão perdendo, principalmente aqueles que aceitaram Jesus, o amor. Pois a palavra de Deus recomenda o seguinte, que nós voltemos ao
Deus se digne em ter, primeiramente, misericórdia de nós. E ao tocarmos no pão e no cálice que vai ser consagrado e servido daqui a pouco, pensamos, perdão a Deus, porque o nosso amor tem diminuído a cada dia, infelizmente. Mas ainda está tempo, porque ainda não começou a celebração da ceia. Então nós podemos desde já dizer, perdoa-me, Senhor, porque o meu amor está se esfriando cada vez mais e rapidamente. Perdoa-me, Senhor, derrama do teu amor no meu coração para suprir a minha carência e também sobrar um pouco para repartir com o meu semelhante, com o meu próximo. E o decálogo, os 10 mandamentos, são resumidos pelo próprio Senhor Jesus em 2 deles. Amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo como a nós mesmos. Aleluia. Glória a Deus. Quem ama não esquece. Quem ama deseja estar perto da pessoa amada. Quem ama prioriza a pessoa que ama, porque ela deve ser o centro das suas atenções. Se você é um crente em Cristo Jesus, deve muito àqueles que te ensinaram a palavra de Deus, que apresentaram para você as boas novas do Evangelho, e hoje você está aqui sentado com a certeza de que seu nome está escrito no livro da vida do Cordeiro, você é membro da igreja, você foi batizado com o Espírito Santo, fala em línguas estranhas, tem sido usado com dons espirituais, está feliz, tem uma família estruturada, filhos na casa de Deus, aleluia. Mas nunca se esqueça daquela pessoa que te evangelizou, que falou do amor de Deus, depois da sua decisão, que te ajudou a dar os primeiros passos, aqueles que foram usados por Deus, como alguns destes obreiros que foram apresentados aqui, que te ensinaram, que passaram, quem sabe, noites em claro, orando por você, para que você tivesse saúde, que você fosse bem sucedido na sua vida material, que a sua família fosse bem estruturada. Podemos nos esquecer destas pessoas, aleluia, glória a Deus. O escritor aos Hebreus, no capítulo 13, versículo 7 da sua epístola, ele disse: lembrai-vos dos vossos pastores que vos falaram a palavra de Deus, a fé dos quais imitai, atentando para a sua maneira de viver. Antes de criticar o seu pastor, aleluia, olhe a ele, olhe por ele, peça a bênção de Deus sobre a sua vida, se lembre deles, procure imitar a sua fé, procure viver uma vida de acordo com o testemunho do seu pastor, e você vai ser grandemente abençoado. E eu vou encerrando por aqui, dizendo que Deus se lembrou de Noé. A Bíblia diz, você vai avançando no livro de Gênesis, e você vai encontrando o seguinte: Deus se lembrou de Abraão. A Bíblia diz, mais para frente no livro de Gênesis, que Deus se lembrou de Raquel, para deixar bem claro que o Deus a quem servimos não é machista, não. Ele se lembrou de Raquel.
veja como diz o capítulo 30, versículo 22 de Gênesis, na tradução do novo, na linguagem de hoje. Diz assim: então Deus lembrou de Raquel. Só um detalhe, ele te conhece pelo nome. Aleluia. Ele sabe o seu nome. Ele sabe até o seu RG, o seu CPF, o seu endereço, onde você trabalha, enfim. Ele tem todo o seu currículo diante dos seus olhos. E mais, a palavra de Deus nos diz que o Senhor, eu até gostaria de ler, eu vou abrir um parênteses aqui rapidamente. Abra sua Bíblia em Isaías 49, versículo 14 a 16. Isaías 49, versículo 14 a seguir, diz o seguinte: é a palavra do Senhor. Mas Sião, se referindo ao povo de Israel, diz: já me desamparou o Senhor, o Senhor se esqueceu de mim. Aí Deus diz assim: pode uma mulher esquecer-se tanto do filho que cria, que não se compadeça dele, do filho do seu ventre? Mas ainda que esta se esquecesse, o que é quase impossível, mas acontece. Às vezes aparece uma mãe desnaturada aí, mas é muito difícil. Aí Deus diz assim, como se estivesse dizendo para ele: eu não esqueci de vocês, não, pelo contrário, vocês que se esqueceram de mim. Ele diz assim: eis que na palma das minhas mãos te tenho gravado, os teus muros estão continuamente perante mim. Hoje está uma onda aí, no mundo inteiro, de... como chama aquelas coisinhas que põe aqui? Tatuagem. Mas sem pensar nisso, até porque Deus fala de forma negativa contra isso no Antigo Testamento, mas eu fico pensando assim, Deus está dizendo que eu tenho o seu nome na palma da minha mão. Então Deus não pode se esquecer, principalmente dos seus filhos. 24 horas por dia Deus está vendo na palma das suas mãos o teu nome. Está se lembrando de cada um. Aleluia. Além do nome escrito no livro da vida, que dá garantia da salvação eterna. Mas eu fico maravilhado com esse texto, porque Deus não esquece do meu nome, Wagner Tadeu dos Santos Gabinho. Agora, um parênteses na frente desse nome, que é o meu novo nome, é o teu novo nome, que somente será revelado, aleluia, lá no tribunal de Cristo, através de uma pedrinha branca, que você vai saber qual o teu novo nome dado por Deus para ser conhecido em toda a eternidade. Seja o nome do Senhor. Eu quero te dizer que você deve estar passando por uma luta difícil, o que muitas vezes nós chamamos, até erroneamente, de tribulação. Irmãos, peçamos a Deus que nunca passemos por uma
tribulação. Tribulação passaram aqueles mártires lá da igreja primitiva, que apanharam muito, perderam seus bens, suas famílias, foram lançados nas covas dos leões, foram pregados, foram mortos em fogueiras. Isso dá para chamar de tribulação, mas uma luta que todo mundo passa, não exagere não, e nem peça a Deus que você nunca passe por tribulação. Passa por lutas, por provações, etc., mas mesmo assim o Senhor está conosco. Mas essa prova que você, o Senhor e a Senhora está passando, não tenha medo, não se desespere, não desista, não abandone tudo, não vire a mesa. No princípio parece que Deus está inerte, parado, parece que Ele não está nem aí, mas Ele está agindo. Pode parecer calado, não responde uma palavra, mas Ele está trabalhando em teu favor. Aleluia! O que seria de nós se não fôssemos lembrados por Deus, principalmente nesta noite? O apóstolo Paulo é Pedro, e eu vou encerrar aqui com esse texto. 1 Pedro, 1ª Epístola de Pedro, capítulo 5, versículo 7, ele disse assim: deixem com ele, ele quem? Com Deus, deixem com ele todas as suas preocupações e cuidados, pois ele está sempre pensando em vocês e vigiando tudo o que se relaciona com vocês. Eu vim aqui, é óbvio, atendendo ao convite do dirigente da igreja, para me alegrar com ele e com os irmãos, nesse culto em ação de graças, mas mais que isso, o Senhor me enviou aqui nesta noite como seu mensageiro, para dizer o seguinte: Deus não se esqueceu de você, de ninguém. Aleluia, glórias ao nome do Senhor. Deus se lembrou de você e Ele sabe muito bem o que você está precisando na noite de hoje. Não é amanhã, no domingo, nem na segunda-feira, na semana que vem. Ele está lembrando muito bem do desejo do teu coração, da tua necessidade urgente, e vai te honrar antes da bênção apostólica deste culto. E eu posso dizer sem medo de errar: assim diz o Senhor. Vamos nos colocar em pé, irmãos. Glória ao nome de Jesus. Você que veio nos visitar nessa noite, ainda não teve um encontro com o Senhor, ou foi convidado por alguém para estar comemorando juntamente conosco, está afastado dos caminhos do Senhor, o Senhor te chama nessa noite para retornar à casa, para retornar à sua presença. Hoje pode ser noite de salvação, e é noite de salvação. Deus pode te alcançar. O Senhor tem olhado por ti, o Senhor tem cuidado de você. Ele não se esqueceu, já foi dito aqui. Ele não se esqueceu de você. Aonde está você? Tem alguém? Você que quer retornar aos caminhos do Senhor? Você que está afastado, não sente mais a alegria da salvação na tua vida? E você que está aqui nessa noite, e você quer receber uma oração, e para que nós possamos te apresentar diante de Deus, e o Senhor estender as mãos sobre a sua vida e a sua família. Temos alguém?
mãos, ok? Aleluia. Glória a Deus. Que o Senhor me conceda uma outra oportunidade. Aproveite que a porta da graça ainda está aberta. Que o Senhor possa lhe abençoar. Vamos estar orando nesse momento? Eu quero convidar aqui o presbítero irmão Elias Darado. Vem aqui, irmão Elias Darado. Fazer uma breve oração. E já nós estaremos participando do corpo e do sangue do Senhor. Oramos, amado Senhor, nosso Deus. Mais uma vez, Pai, estamos na Tua presença, Senhor. Te dando graça, Pai, por tudo quanto o Senhor tem falado aos nossos corações nesta noite. E que o Senhor possa, Pai, nesse momento, conceder a Tua bênção, a Tua graça, a Tua unção sobre cada vida, Senhor. Porque o Senhor conhece, Senhor, a necessidade de cada um. E nós pedimos a Ti agora, em nome de Jesus, que o Senhor possa, nesta noite, Senhor, suprir a necessidade de cada um, Senhor. Não quer que seja um problema, o Senhor conhece, o Senhor sabe o que o Teu Filho precisa nessa noite, para nós pedimos para a Tua glória, em nome de Jesus. Permaneça em pé, ainda por um minuto, nós vamos estar fazendo a leitura oficial para a administração da ceia, enquanto os pastores se aproximam ali. Primeira carta do apóstolo Paulo à igreja de Corinto, capítulo de número 11, versículo de número 23, a seguir, nos diz assim: porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou o pão, e tendo dado graças, o partiu, disse: tomai, comei, isto é o meu corpo que é partido por vós, fazei isto em memória de mim. Semelhantemente, também depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento no meu sangue, fazei isso todas as vezes que beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciais a morte do Senhor até que venha. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste cálice. Porque o que come e bebe indignamente, come e bebe para sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. Por causa disso, há entre vós muitos fracos e doentes e muitos que dormem. Porque se nós não julgássemos a nós mesmos, não seríamos julgados. Mas quando somos julgados, somos repreendidos pelo Senhor, para não sermos condenados com o mundo. Irmãos, a palavra do Senhor foi ministrada, a leitura bíblica. Nós queremos aqui apresentar, para ser recebido nessa noite de comunhão, nosso irmão Lindomar da Luz. Está ali? Pode vir só um minutinho aqui, mano, na frente. Glória a Deus. Eu acho que está amarelo, mas é da direita. Isso. Eu queria só apresentar para que a igreja possa recebê-lo. A gente já conversou com ele bastante, né? Ele está disposto aí a encarar, ajudar aí a família, o irmão, né? Vamos estar junto aí. Deus abençoe a sua vida em nome de Jesus. A igreja quer receber o comumento deste corpo, amém? Amém! Deus abençoe a sua vida em nome do mar, em nome de Jesus, viu? Nós queremos nesse momento dar graça pelo pão com o pastor Osvaldo de Jesus, dando graça pelo pão. Pai, moído na cruz do Calvário, te agradecemos por tudo isto em nome de Jesus. Senhor, por cada um dos teus filhos, clamado, Pai, que nesta noite, Senhor, irá participar, Pai, para a glória do nome do teu filho, nosso Senhor Jesus. Assim te agradecemos, Senhor, para a tua glória, e te damos graças, hoje e sempre.
Amém. Glória a Deus. Irmãos, podem se assentar. Circo de oração com a oportunidade de louvar o nome do Senhor.
Thank you.
agradecer essa ceia do pastor Josué Ferro, agradecendo a Deus pela ceia. Querido e poderoso Mestre, queremos te louvar nesta noite por essa tão linda oportunidade, Senhor, de mais uma vez participarmos do teu corpo, Senhor. Obrigado, Senhor, por nos reunindo, adorando através da tua santidade. Estar aqui um povo preparado para entrar nas mansões celestiais. Senhor, abençoa cada um ricamente e poderosamente. Que possamos manter sempre em comunhão contigo e com a tua igreja e louvando o teu nome, Senhor, que é digno de toda honra, toda glória e todo louvor. Recebe, Senhor, a nossa oração em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Posso sentar só por mais um minutinho, irmãos? Nós queremos louvar a Deus, agradecer ao Senhor pela vida de todos os pastores que estiveram aqui, aos servos de Deus. Eu costumo dizer que hoje, se essa nova geração de obreiros e líderes, pastores, estão trilhando um asfalto maravilhoso, é porque lá atrás, homens e mulheres de Deus arrancaram coceiras, cavaram fundo e firmaram essa estrada para que nós caminhássemos nela. Então nós queremos levar isso adiante. Esse bastão foi colocado nas nossas mãos. Precisa ser levado com seriedade. Precisa ser levado com amor. Precisa ser entregue para outra pessoa. E a gente vai fazer isso com humildade. Vai fazer isso diante de Deus, com o poder de Deus. Porque o Evangelho é o poder de Deus. Então eu quero louvar a Deus pela vida de todos os irmãos que foram citados aqui, desses que aqui estão presentes. Tá? Obrigado. Viu? Não fui literalmente pastoreado por vocês, mas de uma forma indireta, sim, porque nós somos membros de uma só igreja e temos esses pastores aí para nos ensinar. Então quero louvar a Deus pela vida de cada um. Você quer levantar a mão e dizer um glória a Deus pela vida deles? Amém? Glória a Deus. Deus abençoe em nome de Jesus. Amanhã, pela manhã, uma grande escola bíblica dominical a partir das 9 horas. Tem sido bênção a Escola Bíblica Dominical e nós estaremos aqui novamente para aprender um pouco mais da palavra do Senhor. E à noite, a partir das 19 horas, estaremos aqui novamente para mais um culto de celebração ao nome do Senhor, onde estará ministrando amanhã o pastor Daniel Salles. A senhora, ele já está em Curitiba, está na região de Almirante Tamandaré, o trabalho da igreja sede, né? E vai ser bem. Se você puder estar conosco amanhã, será muito bem-vindo em nome de Jesus. E o nosso pastor pede para justificar que ele foi num outro, evento, numa outra atividade, né, que é o culto em ação de graça ali pela vida ali do pastor Gisrael, que é dirigente da congregação da Tenda do Fazendinha e é assessor direto do nosso pastor. Então ele pediu para justificar a sua saída aí antes. Eu queria fazer menção aqui, pedindo para mim lembrar aqui, a irmã Maria Ananias. Cadê a irmã Maria Ananias? Está ali. Irmãos, essa irmã, isso está, como é que eu posso dizer? Na ata, né? Do dia do culto aqui, ela foi empossada no dia como a primeira dirigente do círculo de oração desta igreja. É. Então nós queremos louvar a Deus pela vida dela. Também o irmão Osni Cordeiro, está por aí, irmão Osni? Ah, está aqui. Ele foi um dos dirigentes do ponto de pregação em 82. Isso, irmãos, faltam uns palavras para agradecer. E outras pessoas, a gente convidou o Osni, que foi um dos líderes aqui, pastor Osias, que também foi um dos líderes aqui da mocidade, a primeira. É, esses irmãos estão aqui. Eu quero louvar a Deus pela vida. Você pode dar um glória a Deus pela vida dele, irmão? Amém? Que Deus abençoe vocês em nome do Senhor Jesus. A obra não parou, viu? A obra não parou, a obra continua. Amém, meus irmãos? Vamos estar em pé. Esses são os avisos da obra do Senhor. Quero contar com o pastor Edson para estar orando, agradecendo ao Senhor pelo culto e após o pastor Israel dando a bênção apostólica. Festa maravilhosa, né? 35 anos que se passaram, eu lembro como se fosse hoje. Eu estava aqui no culto,
inauguração, que possa o papai como dirigente da congregação. Hoje eu posso estar aqui representando ele, está lá na glória. A partir de 8 de março de 2018, o Senhor o promoveu para estar na glória. Daqui a pouquinho a gente vai encontrar com ele. Essa é a nossa esperança. Senhor maravilhoso e eterno, te somos gratos por tudo, Senhor, porque o Senhor é bom e o Senhor é maravilhoso, e a sua palavra é fiel e ela se cumpre nas nossas vidas a cada instante. Tua palavra disse, Senhor, que a porta do inferno não prevaleceria contra a tua igreja, e esta palavra permanece fiel porque a tua igreja continua avançando. E nós, Pai, continuamos a carreira até que o Senhor venha para nos arrebatar e para estar contigo na eternidade. Esta igreja, Senhor, celebra 35 anos, mas se o Senhor aprover um tempo mais nesta terra, outros aniversários serão comemorados para a glória do teu nome. Mas a esperança da igreja é que soe a trombeta e a tua igreja seja arrebatada para estar contigo. Essa é a nossa esperança. Te louvamos por esse culto maravilhoso, pela presença do Espírito e pela palavra ministrada. E agora pedimos ao Senhor que ao sairmos daqui, que o Senhor nos despeça debaixo da tua paz e da tua proteção, que o Senhor nos leve em segurança para os nossos lares, que o Senhor nos dê uma noite abençoada debaixo da tua divina guarida, e que se aprover a ti o dia de amanhã. Então que o Senhor nos desperte com paz, com vida e saúde, e tudo o que façamos seja para a glória do teu nome. É a nossa oração em nome de Jesus. Amém. Paz, irmãos, que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo e o grande amor de Deus, nosso Pai, e as consolações e virtudes do Espírito Santo sejam com toda a igreja do Senhor e todos